Olá, turma, bom dia, tudo bem? Na aula passada, a gente trabalhou as plantas, né? A relação das plantas com o ambiente, plantas aquáticas, plantas terrestres e plantas aéreas, né? Então, na terceira unidade, a gente trabalhou tudo referente às plantas. Trabalhamos na avaliação parcial. Então, hoje, nós vamos dar início ao nosso novo conteúdo de ciências, que serão para as avaliações globais, tá certo? Então, nossa aula hoje, na página 50 do livro de vocês, nós vamos trabalhar os animais, também vamos trabalhar a alimentação dos animais. Então, aí eu tenho um desenho, né? Eu quero que vocês observem esse desenho aqui e vocês vejam o que está acontecendo, tá bom? Então, observa, aqui eu tenho um coelho, aqui eu tenho uma cobra e aqui eu tenho um pássaro. Então, vamos ver o que é que está acontecendo aqui nessa cena. De que se alimenta cada ser vivo na cena? Primeiramente, o coelho se alimenta de plantas, certo? Então, o coelho, ele se alimenta da planta. Depois, nós temos a cobra, que se alimenta do coelho, né? E nós temos o pássaro, que se alimenta da cobra. Então, aqui se chama uma cadeia alimentar. Então, cada um desses seres se alimenta de alguma coisa. O coelho, ele se alimenta da planta, a cobra se alimenta do coelho e o pássaro se alimenta da cobra, certo? Como eu expliquei agora, né? O que pode acontecer com as serpentes caso os coelhos desapareçam? E aí, gente, o que é que vocês acham que pode acontecer se desaparecer o coelho? Será que a cobra vai morrer de fome? Ou será que ela vai procurar outra forma de se alimentar? Então, vamos ver o que diz aqui. Com exceção dos seres autótrofos, né? Que produzem seu próprio alimento, que no caso são as plantas que produzem o seu próprio alimento. Todos os demais organismos vivos, nutrem-se de outros seres, causando uma relação de dependência entre eles. Então, veja bem, a planta, ela é um ser independente, porque ela produz o seu próprio alimento. Mas já a cobra, o coelho e o pássaro, eles são seres dependentes. Eles dependem um do outro, não é assim? Então, vamos ver. Em relação a alimentar existente, os seres vivos na natureza, na qual uns dependem um dos outros para sobreviver. Então, quando os seres dependem um dos outros para sobreviver, nós chamamos de cadeia alimentar. Então, isso que vocês estão vendo aí nessa cena é uma cadeia alimentar. O coelho se alimenta da planta, que é o coelho, em seguida será o alimento da cobra e a cobra em seguida será o alimento do pássaro, tá certo? Na imagem acima, nós temos um exemplo de uma cadeia alimentar, porque esses três animais que tem na imagem, eles dependem um do outro, com exceção da planta, que ela mesma produz o seu próprio alimento, né? Vamos ver aqui. O coelho se alimenta dos vegetais, a serpente se alimenta do coelho e o pássaro, que é chamado de gavião, se alimenta da serpente. Nós temos aqui também outra imagem na página 50 outra cadeia alimentar. Então, vamos ver o que está acontecendo aqui. Olha, gente.
Aqui eu tenho uma lagarta que está se alimentando da planta. Se eu seguir essa seta, eu vou ver um pássaro que está se alimentando da lagarta. Em seguida, eu tenho uma seta, uma coruja que se alimenta do pássaro. Depois, essa coruja, aqui, né, que a gente está vendo, ela está morta. Então, vamos ver o que é que está acontecendo nesse processo. Como já vimos, os vegetais são capazes de produzir o seu próprio alimento. Por isso, esses seres são chamados de produtores. Então, gente, as plantas são chamadas de produtores porque elas produzem o seu próprio alimento. Ela não precisa de ninguém para fazer isso. Então, são chamadas de produtores. A planta representa o produto da cadeia alimentar acima, né? Como a gente está vendo aqui, a planta e a lagarta se alimentando dela. Os seres produtores também são encontrados em ambientes aquáticos. As algas e algumas bactérias que realizam a fotossíntese são produtores que vivem na água, certo? Então, vamos ver agora na página 51. Nós temos aqui os consumidores. Então, vamos ver o que dizem os consumidores. São os seres que se alimentam de plantas e de outros seres vivos, pois não produzem o seu próprio alimento. Então, os consumidores são aqueles que se alimentam de outros seres, pois eles não conseguem produzir o seu alimento. Então, lá na página 50, nós vimos duas cadeias alimentares. Sabemos que as plantas produzem o seu próprio alimento, então elas são chamadas de produtores. Mas a cobra, a coruja, o gavião, o coelho e o pássaro e a lagarta, eles não sabem produzir o seu próprio alimento. Então, eles dependem dos produtores, né? Para consumir, para se alimentar. Então, por isso que eles são chamados de consumidores. Dentre os consumidores existem os herbívoros, são aqueles que se alimentam de vegetais. Os carnívoros são aqueles que se alimentam de outros animais. Então, nós temos aqui a imagem do gafanhoto. O gafanhoto é um animal herbívoro, porque ele só se alimenta de plantas, de folhas, certo? Depois nós temos uma cobra, assim como o jacaré, o leão, a onça, são animais carnívoros, porque eles se alimentam de outros animais, certo? E nós ainda temos os onívoros, que se alimentam tanto de plantas como se alimentam de carne. O ser humano é um exemplo de um animal onívoro, porque ele se alimenta dos dois, certo? Depois nós temos aqui, além dos produtores e consumidores, existem os decompositores. Então, vamos entender. Estes se alimentam de organismos já mortos, como os seres microscópicos, ampliados na imagem da página anterior, que a gente viu lá perto da coruja, né? Aquele círculo são seres microscópicos que são muito pequenos. Então, os decompositores se alimentam de organismos mortos, viu? As bactérias e os fungos fazem com que seres mortos apodreçam e se decomponham. Essa decomposição enriquece o solo e auxilia no desenvolvimento dos vegetais. Então, os decompositores
se alimentam de organismos mortos. Os consumidores, né? Os consumidores se alimentam, dependem de outros seres para se alimentar, então dependem das plantas e de outros seres. E os produtores, que são as plantas, produzem o seu próprio alimento. Então, hoje, a gente vai ver apenas a cadeia alimentar, certo? Então, como funciona a cadeia alimentar entre os animais? Bom, então nós temos aqui 2 modelos de cadeia alimentar, como cada um depende do outro para sobreviver. Aí eu pergunto a vocês, se não existisse as lagartas, será que esse pássaro ia ter com que se alimentar? E se não existissem os pássaros, como as corujas iam se alimentar? Né? Então, se a gente observar aqui, cada um desses animais dependem do outro para sobreviver. São chamados de consumidores, porque eles precisam se alimentar. Nós temos aqui a planta. A planta é um ser produtor. Ele não precisa de nenhum desses animais para sobreviver, para se alimentar, porque ela produz o seu próprio alimento. Então, na cadeia alimentar, nós temos os produtores, que são as plantas, os consumidores, que são esses animais, e os decompositores, que sobrevivem de seres mortos, né? Então, se vocês verem aqui, ó, tá vendo? Aqui são vários seres microscópicos que não dá para a gente ver porque são muito pequenos. Então, é através do microscópio que a gente consegue ver esses seres. Aqui está de forma ampliada para que você entenda. Então, aonde vão encontrar esses seres? Dentro de animais que já morreram, certo? Então, essa é a nossa aula de hoje. Primeira parte dos animais, né? A alimentação dos animais, tá bom? Então, a próxima aula a gente dará continuidade a esse assunto. Tenha um bom dia. Se precisar de alguma coisa, se tiver alguma dúvida, é só entrar no privado de tia que ela ajuda, tá bom? Então, um beijo, até daqui a pouco.